E aí galera, beleza? Eu sou o Leandro, sejam muito bem-vindos ao meu canal. E no vídeo de hoje, vou falar sobre o teste de projeção e fixação desse carinha aqui, o Latafa 1910. E também vou falar sobre ação entre amigos de R$ 2,00 do Pix. E eu vou acrescentar mais um perfume hoje para vocês aqui quarta-feira, galera. Vou acrescentar mais um perfume já na quarta-feira, e perfume top. Fica até o final desse vídeo para você saber mais a respeito sobre a açãozinha de R$2,00 do Pix. O que tá rolando aqui, beleza, galerinha? Fica com o vídeo aí, ó. Teste, projeção e fixação. Teste de projeção, fixação e elogios do Latafa 1910. É bom, cara. Esse é cheiroso, Ó, oh, eita, mano, tomou banho, valeu Aí, ó. Agora é. 6h47. Quase 7 horas. Fica até o final desse vídeo aí pra ver o desenrolar dessa criança aqui, é pra ver se vai fixar, vai projetar e elogias. Até aí, elogios. as duas, até as duas, eu garanto. Galerinha, agora são 11 horas. 4 horas se passaram, acho que foi isso, 4 horas se passaram. O perfume é top, tá bom? É um cheiro que ele já é fraquinho, não tem aquela projeção, tá bom? Ele é aquele perfume fraco que fica confortável na pele. Perfume tímido, bem fraquinho, mas que vai durar por várias horas. Porque o perfume tá do mesmo jeito que eu passei depois de quatro horas, tá bom? Tá bem fraquinho na pele e bem elogiado. Foi muito bem elogiado. Mulherada adorou esse perfume. Olha que top! Uma moto lindíssimo, Muito top esse perfume, muito top. Galera, como vocês viram aí, esse carinha aqui, meu Deus do céu. Gente, ele é o mesmo tipo de projeção e fixação que esse Lê Paradise aqui contra tipo, tá bom? Ele é um perfume tímido na pele, ele é bem fraquinho, mas que fixa por muitas e muitas horas. Funcionários, homens e mulheres elogiaram. Meninas na casa elogiaram esse perfume muito, é um perfume confortável na pele, mas que dura várias horas. Fique só na minha pele aí em torno de 6 horas e meia a 7 horas, ficando bem fraquinho, mas fica na pele. É o suficiente para você fazer um rolê, voltar para casa e o cheiro ainda está em você, tá, pessoal? Dura aí mais ou menos aí um dia de trabalho inteiro na sua pele, bem fraquinho. Tem vezes que eu não conseguia sentir o perfume, mas as pessoas sentiam o perfume na minha pele. O perfume é top, galera. O perfume é muito top e vale muito a pena conhecer. Comprei onde? Na Dubai Store, na Galeria Pajeda, 25 de março, no box 9 no térreo, lá na 25 de março. O perfume é top, galera. Super elogiado, não tem projeção, ele não tem projeção, pessoal. E você passou, ele projeta, já some e fica só a fixação na sua pele bem fraquinha. O perfume é top, para quem gosta de um perfume fraquinho na pele é agradável e é compartilhável unissex, tá, pessoal? Tá, pessoal? Homens e mulheres podem usar esse carinha. Ele tá no Top Picks aqui para vocês, tá bom? Tá aqui na posição do Top Picks. Vou deixar ele aqui, vou colocar ele aqui assim, ó. Tentar juntar mais aqui os perfumes que tem muito perfume, galera. <laughs> Vou juntar mais aqui. Então vou falar aqui da ação para vocês, todas as colocações que tem, e vou vir com um perfume topíssimo designer em algum prêmio aqui do sorteio, beleza? E galera, antes de eu falar aqui do sorteio, eu quero falar para vocês que a ação entre amigos de dois reais no Pix. Aqui está o QR code onde você pode estar tá apontando o seu celular e fazendo o seu Pix de dois reais ou mais, quanto mais participar, quanto mais Pix fazer mais chance você terá de ganhar, entendeu, galerinha? Então assim, quando for fazer o pix, deixa lá na descrição do pix na conta o seu telefone tudo especificado bonitinho para mim entrar em contato com você mais rápido, quem sabe você recebe minha ligação, entendeu? Ou se não receber minha ligação, o prêmio vai ser seu aqui de qualquer jeito, não tem problema nenhum. Se acaso as pessoas não me atendem, mas eu depois entre em contato comigo e eu faço o envio mesmo assim para você. Quando for fazer o PIX, faz tudo de uma vez. Não precisa fazer é dois dois, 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 Entendeu, galera? Faz o PIX tudo de uma vez. Quanto mais PIX fizer, mais chance tem de ganhar. Na descrição também tem o e-mail do PIX. Se você não estiver conseguindo fazer aqui no QR Code, também tem na primeira mensagem aqui o PIX o e-mail também na primeira mensagem fixado tem também o meu pix e-mail para você também tá fazendo e também tem a conta bancária para quem não tá conseguindo fazer aí para quem não tem pix tá bom pessoal uma ou duas ou três pessoas aí não tem pix e me pediram aí a conta bancária para estar tá fazendo a transferência via banco então quando eu for fazer a transferência me manda no e-mail que tá lá na descrição o comprovante tá bom. Só disso. O comprovante agora, a Pix, não precisa. Se não deixou o seu, o seu telefone lá na descrição, não conseguiu do Pix na conta, deixa no meu e-mail. Tá tudo na descrição especificando tudo bonitinho. Os perfumes da ação, tudo bonitinho para vocês, Ah, galerinha. E o sorteio é pelo sorteador por nome, sem erro. Vou mostrar no celular aqui para vocês, tudo bonitinho. Vai estar tá passando aqui junto para mostrar para vocês. Tudo bonitinho aqui, as claras para vocês, sem enrolação, sem nada, tá bom, galera? Depois eu coloco aqui, faça a contagem, sorteio para vocês, aparece o nome, tudo bonitinho, tudo aqui as claras para vocês, tudo aqui simultaneamente com o celular, com aqui passando no vídeo, gravando a tela do celular, tudo certinho para vocês, mostrando os nomes também que tá na lista e tudo mais, beleza? Então vamos lá então. O primeiro prêmio aqui, galera. No primeiro prêmio vai ser lá no Idelon esse perfume aqui você não acha em lugar nenhum, tá bom? Lá no Idelon, Le Parfum, tá galera, não tem no Brasil para vender, o perfume tá cheio e vai com caixa e tudo. Todos os perfumes tem caixa, tem tudo. Lá no Idelon. O segundo aqui, pessoal, é o Royal Amber, mulherada do céu. Isso aqui tá top demais. O primeiro prêmio tá caríssimo, não sei se eu vou incluir mais alguma coisa no primeiro prêmio, porque já está de bom tamanho o primeiro prêmio, tá bom? Aqui, ó, o Amber Ruge. Para fazer sua coleção aí, ó. Entendeu, galera? Aqui, ó, Clube de NUI Iconic do primeiro prêmio, aqui são esses quatro perfumes. Faz a conta aí em site quanto tá dando aqui. Ganhador vai poder vender ainda e ganhar um bom dinheiro. Esse daqui, principalmente, que é difícil de encontrar, não tem no Brasil, só fora do Brasil, tá bom? Esse perfume aqui veio de fora de importação pra mim. Topíssimo, perfume isso é louco, muito top. Então vamos então para o segundo prêmio. Segundo prêmio é um Candide feminino, top, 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 clonezinho do Scandal feminino. Tem também o Facar Rosé da Latafa, Facar Rosé da Latafa, perfume delicioso, delicioso. E o Le Paradise, Paradise Garden. Galera, algumas pessoas me enviaram, falaram assim, mano... O, o, o segundo prêmio, ele tá muito feminino. Tem um perfume compartilhável, que é esse aqui também, que a mulherada amou esse perfume, tá, pessoal? Então, esse prêmio aqui, ele tá muito, tá muito feminino. Então, o que eu vou fazer aqui nesse segundo sorteio é o quê, galera? <laughs> galera, o trabalho da Jo Gutierrez. Olha isso aqui, galerinha. Cheio até o talo. Ultra Miley da Jean Paul Gaultier, 120 ml, tá, pessoal? É um perfume de 120 ml. Esse perfume é top, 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 top. Ele não tem a mesma projeção que tinha os antigos, mas é o um perfume designer original. Vocês que estão aí achando perfumes tipo que não sei o quê, tem a chance de ganhar aqui, ó, um carinha original aqui, ó. Esse aqui vai pro segundo prêmio, galerinha. Olha isso aqui, ó. Top, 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 novinho. Aí, ó. Aqui, galera, louvinho, tá cheinho, tá, pessoal? Tá aqui, ó. Tá cheinho. Tá até o ombro dele aqui, ó. Tá cheio o perfume, cheio cheio, cheinho. 120 ml, tá, pessoal? Vou espirrar ele aqui na pele, ó. ó. Vou espirrar ele aqui na pele. O perfume tá cheio de duas espirradinhas. Olha isso, galera. O cheiro já invade o quarto todo. O perfume é top. Olha o que eu tô fazendo aqui para vocês, galera do céu. Olha isso daqui. Fala aí nos comentários se a ação não tá top, pelo amor de Deus. Você que comentou, vou, uns 10 comentários. Cadê? Põe mais alguma coisa nesse segundo prêmio que não sei o quê. Aí, galera, estão reclamando, mas não estão participando, caramba. Participa da ação aí, pessoal. Vamos cheirar aqui, ó. Vamos cheirar aqui. Vem comigo, galerinha. Estou falando dele, o monstro, o mito. O perfume que parou o cinema, que parou o resort, o perfume derruba a calcinha, o perfume galera do céu, o melhor perfume de todos os tempos. <laughs> vem comigo, galera. Vem comigo, galera. Vem comigo, galera. Esse merece, galerinha Esse merece com toda certeza. Muita gente já tem na coleção de brincar. Já deve estar tá quase acabando e vai ter a chance de ganhar outro. Vem comigo aqui, galera. Luau, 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 Galera do céu, o perfume é top, galera. Olha, eu cheirando aqui, nem tem nada aqui. Eu fiz tanto teste de contratipo com esse perfume que me, veio, que me veio do nada na minha memória como se eu tivesse com um contratipo aqui ainda. Você viu isso, gente do céu. Mano, isso aqui me, me lembra muita coisa, muita coisa, pessoal. Meu, que perfume top. Caraca, pra vocês terem uma noção, o perfume tava na minha coleção. Tá cheio até o talo, tá bom? Cheinho. Eu uso tanto o contratipo dele, eu tenho alguns contratipos dele aqui na coleção ainda. Eu tenho um da In The Box, eu tenho outros ainda aí. Mandei o do Brian Peterson pro sorteio, entendeu? Mas ainda tenho outros ainda aí pra usar. Galera, o perfume é surreal surreal. Você vai ter a chance aí de ganhar o Ultra Male da Jean Paul Gaultier, original, 120ml, tá, galerinha? 120ml, todos os perfumes aqui com caixa, lata e tudo mais, envio por minha conta. Se o sorteio for domingo agora, vou enviar por Sedex, tá, pessoal? Na segunda-feira, se eu tiver contado a pessoa o mais rápido possível... Entendeu? Por isso que eu falo para vocês de deixar o contato, para me ligar, fazer tudo mais bonitinho para falar com vocês aqui no vídeo. Então esse aqui vai para a segunda posição do prêmio aqui, galera. Vou deixar ele até aqui, aqui ó, do lado que não tem espaço para colocar ele. Vou deixar assim ó, de lateralzinha, não tem mais espaço para colocar perfume, galera. E tem também o terceiro ganhador, tá pessoal? Vai ter um terceiro prêmio essa ação aqui. O terceiro ganhador vai ganhar um switch from Heaven que é topíssimo. Cone, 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 cone do original. Eu tenho o decante do original e eu posso falar que é o mesmo cheiro, pessoal. Esse perfume é top, muito mais forte e exala muito mais que o original. O perfume é top, tá super arredondado. O perfume é uma delícia. Canela e conhaque. Muitas pessoas podem achar estranho no começo esse perfume aqui, por causa do cheiro da canela fortíssimo, mas depois aí de alguns minutinhos vai ficando arredondado na pele, o cheiro vai ficando delicioso, que dura aí até o outro dia na sua pele. Esse perfume fixa muito na pele. E aqui também tem o Malbec Icon, todo mundo tem esse perfume, Malbec Icon. Você aí que é garçom, segurança, barman, que nem eu, que gosta do Malbecão aí, ó. Participa da ação também, pessoal. Você vai ter a oportunidade de estar tá ganhando outro Malbec ou a oportunidade de estar tá fazendo uma diferença na sua vida ganhando aqui, ó, esses sorteios aqui, ó. Algum premiado aqui para ficar diferente e parar de usar esse perfume aqui. <laughs> perfume é top. Fixa muito, mas é um perfume que todo mundo tem. Mas tá aqui, novinho, cheinho até o talo, com caixa, com tudo. E o top comprador. O top comprador vai levar esse cara da moto aqui, ó, perfume lindíssimo, perfume topíssimo, o da motinha, perfume top, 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 vai levar o da motinha aqui, ó, perfume que eu fiz o teste aí de projeção e fixação aí para vocês, tá bom? Da Latafa, uma Latafa Pride, é o Le Collection de Antiques 1910, perfume delicioso, delicioso, delicioso. E a ação é essa, pessoal. E explicar para vocês aqui mais uma vez. O Top Picks eu tô fazendo por quê, galera? Porque no primeiro sorteio teve Top Picks e não ganhou, entendeu? Teve um Top Picks e não ganhou. Teve um sorteio alto de valores aí que ganhou o prêmio, mas teve uns que não ganharam. Então, eu faço o Top Picks por quê? Porque o Top Picks, além de ele estar tá participando do primeiro, segundo e terceiro prêmio, ele também tá participando do Top Picks, entendeu, galera? O Top Picks então é assim, ele leva o Top Picks, mas também ganha um dos prêmios aqui, entendeu galerinha? esse é o Top Picks entendeu pessoal? então é o um seguinte em breve vou estar colocando mais perfumes aqui para vocês ainda galera, então participem, querem fazer a conta de quanto tem aqui? entra aí no site pessoal, não tenho noção de valores estimados que tem aqui mas com certeza passa os dois mil reais fácil, se brincar três mil, entendeu galera? passa fácil aqui se brincar os três mil reais tem perfume caríssimo. Só esse aqui, só, galera. Já é quase mil reais, entendeu? Esse perfume é top e nem tem no Brasil ainda. Le Parfum, entendeu? Lá no Idelon Le Parfum, o perfume é top. Olha isso aqui, pessoal. Vamos contar, então. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 perfumes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 perfumes nesse sorteio. 11 perfumes nesse sorteio. Esse sorteio aqui, ele tá igual a um que eu fiz, que eu acho que foi um, um, um ganhador só que levou aquele monte de prêmio. Eu acho que foi o primeiro, pessoal, que eu fiz. Foi um ganhador só que levou tudo. Pra vocês terem uma noção, galera. O sorteio que eu fiz aqui. A açãozinha. Então, pessoal, essa ação tá assim. para vocês. Em breve eu vou incluir mais alguma coisa nesse carinha aqui, tá bom? No Top Picks. Então, participem da ação. É R$2,00 no Pix. A açãozinha entre amigos é R$2,00 no Pix. Quanto mais participar, mais chance você tem de ganhar. Entendeu, galerinha? Aqui é o seguinte. Tá aqui o QR Code. E-mail também tá na, na descrição e, e nos comentários aqui fixado. Lá nos lá na descrição tem tudo especificado bonitinho para vocês, tá bom? Ganhador vai receber minha ligação aqui no vídeo. Vou falar com o ganhador. Se eu não conseguir falar, o prêmio vai ser seu de qualquer jeito. Mando mensagem. Todos os ganhadores que eu mandei, que eu liguei e não conseguiram responder, mandaram mensagem depois e eu fiz o envio na segunda-feira. O envio é por minha conta via Sedex, tá bom, pessoal? Então aqui é o seguinte: participem para ajudar. Eu estou comprando mais perfume para trazer para vocês, tá bom, pessoal? O dinheiro praticamente já acabou. Vou comprar mais alguns perfumes hoje que vai chegar. Provavelmente sexta ou sábado para mim, para mim tá colocando aqui na ação para vocês. Se não chegar, vai ficar para um próximo sorteio, porque eu não sei se eu vou fazer no domingo esse prêmio aqui, tá bom, pessoal? Porque o prêmio tá bem alto e não arrecadei ainda quase nada do que eu tenho que arrecadar. Então aqui é o seguinte: participem da ação para você ter chance de ganhar. Tem muito participante já na açãozinha, tem bastante participante, mas tudo participante com um pouquinho, entendeu? Que não chega num valor aí de nem um terço da, da ação, para vocês terem uma noção. Então é o seguinte: quem sabe, nenhum sorteio aqui eu consegui fazer para outra semana. Tudo ficou para domingo, entendeu? No último minuto, se brincar, a pessoa vem, faz aquele pique generoso e eu consigo fazer o sorteio domingo para vocês. E é isso, galera. Eu acho que amanhã eu vou ir buscar um perfume em algum lugar para estar tá colocando aqui. No Top Picks, tá bom? Nem que for um árabe, um contratipo, alguma coisa. Nem que eu pegar algum aí da minha coleção pra colocar aqui também pra vocês de novo. E é isso, galerinha. É isso. Participem. Deus abençoe todos vocês. Boa sorte a todos. Galera do céu, o, o sorteio aqui tá top. Tá top demais. Galera, deixa aí nos comentários o que você achou. Como tá agora aqui o sorteiozinho, pessoal. Isso aqui tá top demais. <laughs> Quero agradecer também a todos vocês que participam em todas as ações que eu faço. Que Deus abençoe todos vocês. Uma hora vai chegar a sua vez. Espero que seja dessa vez, pessoal. Dessa vez aqui. Espero que, seja, que chegue a hora daqueles que estão participando. Todos os sorteios aqui, beleza? E é isso, galerinha. Se curtiu o vídeo, deixa aquele dedo no like, se inscreve no canal, ativa o sininho com as novas notificações. Pra ficar por dentro de todos os vídeos que estão vindo por aí, deixa eu sentir o cheiro aqui mais uma vez. Galera, o perfume é top demais. Esse Ultramale me lembra muita coisa do passado. Você é louco, galera. Esse aqui é o meu segundo frasco, terceiro ou segundo terceiro frasco. Eu tenho essa criança aqui, eu não lembro. Nossa, galera do céu, é muito top, é muito top. Galera, Ultramale ultrapassa barreiras. Você é louco, galera. É isso, pessoal. Fiquem com Deus e até a próxima. Fui!